No mundo, pessoal. Tudo bem? Estamos aqui, ó, em Aparecida à noite. Olha só, igreja velha ao fundo, né? Basílica histórica, né? Igreja velha. Primeira não, né? Teve a primeira basílica, né? Que teve outra igrejinha lá de Nossa Senhora. Mas é o seguinte, enfim. Estou aqui, ó, primeira vez depois lá do vídeo do golpe, deu o que falar, o vídeo tá subindo muito, obrigado pela força, pessoal. O pessoal tá bravo, tá me ameaçando. Dê uma olhada aqui na praça, praça lotada e não tem ninguém, eles não estão aqui. Eu falei, nossa, mas a praça tá lotada, então eu vou mostrar pra vocês e dar algumas dicas, que nem aqui, ó, de frente aqui que eu tô aqui, ó, virar aqui, ó, tá vendo? Ah, não vai dar, vai ficar estourada a imagem, tá muito iluminado ali, ó. De frente aqui, tá vendo, pessoal? Farmácia à noite. Eu vou perguntar o horário ali, até que hora que isso funciona. Tem aqui em cima. Ali tem um negócio de pano de prato e tapete, do lado da farmácia ali. Vê se vem de linha ali, o pessoal tá perguntando de linha. Viu uma loja de linha lá embaixo, tá? Então as lojas ali abertas, lotado, pessoal aqui, tudo fazendo aqui, ó. A apresentação, tem duas apresentações rolando aqui, cara, com os romeiros. Nossa, muito louco, pessoal. E também, pessoal, gostaria de falar pra vocês aí que eu tá fazendo um vídeo explicando pra vocês o golpe certinho, né? Muita gente nem sabe que golpe que é, só não sabe. Então acompanha o canal, não perca, que eu vou fazer pra vocês, tá bom? E outra coisa, também, eu procurei saber, não é crime maiador em Aparecida. Já tinha perguntado uma vez, me falaram, andei perguntando de novo. Não é crime maiador. Por isso que a polícia não pode fazer nada. Perguntei, andei perguntando do GCM. E de repente, o maiador pode até processar o GCM se acusar ele de alguma coisa. Mas se eles pegar dinheiro seu, você pode fazer por estelionato. Tipo, só dei R$2, ele pegou 100 e não deu troco. E isso vai caracterizar estelionato. Aí é crime. Mas se ele te pedir dinheiro em troca de fitinha, tercinho, não é crime, tá bom? Então vou fazer um vídeo explicando isso aí. Então acompanha o canal aí. Me ameaçaram, passa a trave que eu tô ligeiro. Tô gravando, dá pra ver, né? Olha só, pessoal. Só pra dar uma forcinha, obrigado. Obrigado, não. Tá, ok. Gente, a farmácia aqui, ó, vou perguntar aqui, tô que hora que fica. Miguel, até que hora que fica aberto aqui? Fechando? Até as 9, né? A farmácia, ele falou que tá fechando, então são 9 horas, é até as 9. Não sei se é todo dia ou só é final de semana, né? Hoje é sábado, né? Olha o cara ali fazendo um teste ali com o Romero. Olha só as ideias. Teste do que isso aí? Que loucura. Ai, tá vendendo um remédio ali, ó. Promessa milagrosa, não sei o que é isso, cara. Que remédio que é? Que loucura, cara. Ô, amigo, que remédio que é esse? Remédio que é esse? Óleo de menta. Óleo de menta pra sinusite, renite, gripe, dor de cabeça, dor de cabeça. Ah, ele tá falando sinusite, renite, óleo de menta. Óleo de menta e qual outro? Óleo de cânfra com menta, ele vende ali no vidrinho ali. Bacana, tô fazendo um teste na mulher ali, passando as costas, massageando, né? Tem que ver pra se agarrar, mas não tá não. Então, tá muito bacana aqui, olha só, pessoal. Olha o pessoal tomando choque, tá legal. E eu vou mostrar lá pra vocês lá, a Galeria Recreio. Pessoal, pergunta aí até que hora que fica aberto. Olha só, pessoal tomando um chopp ali, tá louco. Gente, por incrível que pareça, a praça agora é
que tá dando pra ver aqui, tá vazia. Tava mais cheia, tava mais lotada, tá bom? Tava super cheia essa praça, por incrível que pareça. Porções deliciosas, pizzas e olha muito só, mais. A igreja é histórica mesmo. Está fechada, né, Basílica pode Velha? E eu vou mostrar isso aqui para vocês, ó. Que vocês, gente, sua família merecem. Galeria Recreio, aberta até às 10 horas, tá? Até às 10 horas. Ah, Alex, abre às 10, sim. De segunda a sexta-feira. Não, errado. De segunda a quinta-feira. Fica aberto até às 6, né? Aí sexta e sábado, somente sexta e sábado fica aberto até às 10. Aí eu perguntei, e o domingo? Domingo não, fecha mais cedo também, fecha às 6, tá? Então, por incrível que pareça, olha, abriu um Bob's aqui, gente, parecia muito louco, toda hora muda, ó. Abriu um Bob's aqui embaixo. E o carinho que trabalha compra lanche meu. Olha lá, ele comprou meu lanche, ele tá de toquinho lá, com a mão na boca. Compra lanche meu. Trabalha, gente boa pra caramba, bonzinho. Chegar lá, vocês falam aí. Então, pessoal, de segunda a quinta-feira, a galeria fica aberta até às 6 horas. Sábado. Sexta e sábado, tá? Até às 10. E domingo, aí fecha mais cedo também. Então, somente sexta e sábado, até às 10. O pessoal tem perguntado, hein? Olha que legal, cara. Bacana, pessoal. Faz tempo que eu não venho aqui. Olha lá a câmera que eu falei, ó. Já instalaram. Aqui no canal, quem acompanha, ficou sabendo bem antes de ser instalado. As câmeras, é. Gente, bacana. Pô, a cidade tá bonita, bem iluminada. E é isso aí, pessoal. Se gostou, dá like, se inscreve no canal. Maior canal de Aparecida, tá bom? E... uma dica aí pra vocês que querem dar um pião aqui à noite. Tá lotado aqui, outro lugar está vazio. Então, é nóis, obrigado.